Bora com os destaques do nosso jornal Bom Dia Impresso e Digital. Por isso eu estou recebendo a editora e jornalista do Bom Dia, Isabel Você abre, Boa tarde, Isabel. Boa tarde, Leandro. Boa tarde a todos. Vamos então aos nossos destaques dessa sexta-feira. É, Leandro, na edição de hoje a gente, infelizmente, tem uma notícia muito triste, né? Que foi o acidente de ontem, no início da noite, na RS-135. Uh, provocou então a morte dessas duas pessoas, desse casal de estação, né? Uh, também temos aqui um destaque então do Ipiranga à espera de 2019, uma bela foto do Edson Castro que mostra os preparativos então do clube aí para receber o time. Dia três de janeiro já retomam as atividades, né? Uh, também temos uma matéria do Igor Miller falando aqui sobre essa mudança na lei que teve referente às entidades assistenci... assistenciais. Uh, e aí ele conversou com representantes dessas entidades aqui de Erechim que fizeram uma breve avaliação, falaram das expectativas, um pouquinho dessa desse momento. Uh, e também também um alerta aqui do Alan Dias referente aos cuidados com o sistema de gás que muitas pessoas uh, fazem né várias atividades agora com fraternizações no fim de ano uh, viajam também e vale esse alerta para ter cuidado com gás em casa muito bem vamos vamos acompanhar que tem a coluna pendifino na coluna 3, os preparativos para a posse do novo presidente né isso a gente trouxe o registro aqui então preparativos intensos lá né para para esse momento aí uh, já no início do ano uh, também Registramos aqui a posse dos diretores estaduais, Leandro foi ontem, de manhã, né, no Sentinela da Querência, aqui em Erechim. Então, o pessoal da Coordenadoria Regional de Educação nos encaminhou esse registro para os diretores aí que assumem um novo compromisso até 2021. Muito bem, tem mais destaques. Na 4, a opinião do leitor e na 5. Página 5, trouxemos aqui matérias de rural, então, né? Que verão sob influência moderada do El Ninho, quer dizer, podemos ter muita chuva aí pela frente, então. Uh, são os principais destaques, Leandro. Tem mais destaques do CICRED. O que traz o CICRED? Página 6, o reconhecimento do CICRED, então, que está entre os 200 maiores grupos empresariais do país. Então, a gente trouxe esse registro aqui, eles explicam os motivos. Uh, página 7, aqui, então, registro de saúde, é, corrida e artes marciais crescem entre os brasileiros. Então. É um destaque aí do esporte registro. importante, registro. Também hoje é dia da coluna Pente Fino, né? O Olhos de Águia e do Salos. Não, a coluna Olhos de Águia Isso, é do Salos. A Pentefino é a do Rodrigo. Uhum. E na página 9, a matéria do Igor, como a gente havia comentado antes, referente às, às entidades assistenciais, né? Ele conversou com membros da Adal, da PAI também, que explicaram um pouquinho sobre os desafios que é trabalhar com essa mudança nos repasses. Muito bem, a gente segue falando, tem destaques da região. Na região trouxemos Machadinho, Jacutinga três arroios e quatro irmãos. Ótimo, você acompanha os destaques. Também teve prestação de contas do quê? Prestação de contas da Secretaria de Obras, né? Fizeram uma avaliação aqui em Erechim. A gente trouxe esse registro. Uh, também aqui um outro evento que ocorreu relacionado à incubadora tecnológica nesse mês. E na página 13, uma entrevista aqui do Salos é, referente ao Paulo Amaral, então que será o novo presidente do Instituto Brasileiro de Museus. Então ele conversou uma entrevista exclusiva do Salos uh, e relatam um um pouquinho dessa experiência muito bem muito legal tem mais destaques, também tem a, arte so a parte social aqui do bom dia os classificados para quem está acompanhando a gente o e a área da segurança pública Isso. e um alerta importante né exatamente quanto então aos cuidados no sistema de gás né o Alan conversou com o pessoal do o corpo de bombeiros é, que concedeu algumas dicas então para o pessoal Essa que... semana a gente viu lá na Serra explosão de gás em um prédio em farroupilha né Isso realmente mesmo. Tem que que vale muito, esse alerta né? Uhum. Muito bem, e também os destaques do esporte. A gente lembra que lá no site do Bom Dia dá sempre para acompanhar mais informações, né? Isso mesmo, pessoal. Pode acessar lá jornalbondia.com.br e permanecer conectado com a gente, né, Leandro? Bom dia, que vai ter uma edição, duas expedições. Tem a edição especial de fim de ano agora. Como é que vai funcionar? Isso. Então, os nossos assinantes recebem uma edição no fim de semana, agora, sábado e domingo, normal. E na segunda-feira teremos a retrospectiva. Principais fatos que marcaram né, o ano aqui em Erechim, região. A gente vai trazer tudo para vocês na segunda-feira. Muito bem, Isabel. Muito obrigado. Olha, desejo para você, para toda a equipe da redação, para sua família um feliz 2019 cheio de muitas conquistas. E retifico, olha, para você estar tá aqui novamente conosco em 2019 trazendo os destaques do nosso querido Bom Dia. Com certeza. Se Deus quiser, né, Leandro? Feliz ano novo para você, para toda a tua família e também para todos que nos acompanham, né? Muita paz, muita saúde e a gente se encontra em 2019.